Guys, então, semana passada eu tava com uma gripe, que eu ainda tô sarando ainda. Já faz mais ou menos uns 5 dias que eu tô gripado. E sábado nesse final de semana, peraí só um pouquinho. Voltando ao que eu tava dizendo, sábado nesse final de semana, eu fiz o teste de Covid pra saber que era Covid, porque eu visitei três países diferentes: Canadá, Estados Unidos e Peru recentemente, e poderia ser Covid. Só que aí eu fiz o teste e não era Covid, não era nada. Deu? Sabe o que era o teste? Sabe o que deu o resultado? Negative or negative. Eu falo negative. Não sei se é a pronúncia correta. Aliás, vou até descobrir isso agora. Deixa eu ver. Vou colocar no Google Translate. Vamos ver, ó. Viu? Negative. Tá certo. Eu falei isso aí, sim. Depende da pronúncia. Acredito que o americano deve falar mais negative e o britânico deve falar mais negative. Mas as pessoas entendem, pelo menos. É isso. Gente, hoje, acordei tarde, agora já são quase meio-dia. Tenho que almoçar. Mais tarde, acho que eu vou fazer caminhada. E eu não sei o que eu vou fazer hoje. Mas vocês vão vir comigo, né? Eu lembrei que tô indo lá almoçar agora e lembrei que eu preciso cortar o cabelo, porque meu cabelo tá muito grande. Vamos, só bora. Olha esse peixe aqui. Eu preciso urgente cortar meu cabelo, que ele tá muito grande. Vou tirar o boné pra vocês verem. Olha isso. Você tá doido? Olha isso aqui. Tá com quatro, cinco dedos de cabelo. De tamanho de cabelo. Acho que equivale a. Cada dedo tiver 1 centímetro, então equivale a 5 centímetros de cabelo. Mas vamos ver, ele é grande. Acho que não vale 1 centímetro, não. Acho que vale meio. Entendeu? Mas é o seguinte, gente. Eu vou ver se eu vou lá daqui a pouco cortar o cabelo, porque nessa semana, sexta-feira, já é a véspera de Natal. E no sábado, no caso, já é o Natal, que é dia 25 de dezembro. Hoje é dia 20, segunda-feira. Então tenho 5 dias até o Natal. E então tem que cortar o cabelo quanto antes melhor, porque aí já fica tudo organizado. Né, Zoe? Guys, acabei que eu tinha que fazer no computador. Agora sabe o que eu vou fazer? Agora eu vou andar de SK8. Skate. Caraca, as primeiras manobras são horríveis, cara. Daqui a pouco vai aquecendo, vai ficando bom. E nesse acabou de chegar na caminhada. Tava fazendo caminhada faz 1 hora e meia. Andamos 5 km exatamente, em 1 hora e 30. Só que foi assim, vou lá tomar banho agora. Oi, gente. Pra tirar esse suor, daqui a pouco eu volto. Então, guys, estou aqui em outro dia, porque ontem eu esqueci de gravar pra vocês. Eu fui tomar banho e fui resolver algumas coisas. A minha mãe tinha que ligar, fazer alguns telefonemas. Só que eu ainda não consegui, preciso ligar hoje, afinal já tô atrasado, já era pra ter ligado lá. E eu também não cortei o cabelo, que não deu tempo, não consegui ligar no cabeleireiro pra ver se ele tinha horário pra eu cortar. Mas hoje eu vou fazer tudo isso, hein? Eu não sei se eu corto meu cabelo, se eu deixo ele um pouco maior, tipo, abaixar só um pouquinho, ou se eu corto eles mais baixo, porque aí vai durar mais tempo, que eu não preciso voltar lá. Tipo assim, se eu cortar mais baixo, ele vai demorar mais tempo pra crescer, então eu não preciso voltar lá tão cedo. Mas eu não sei, vamos ver. Eu vou até lá na hora, eu vou pensar o que eu vou fazer. Mas eu acho que eu vou cortar do jeito que eu sempre corto, que é tirar um pouco aqui dos lados e abaixar um pouco em cima, que vai ficar bom. Vai ficar mais curto, claro. Só que não vai ficar tão curto quanto eu tava pensando em fazer. Mas não sei, até lá eu vou pensar. Isso aí vai ficar bom, eu acho. Mas, gente, é o seguinte: eu vou ter que fazer uns telefonemas agora. Tem que alugar algumas mesas e algumas cadeiras e algumas toalhas de mesa. E daqui a pouco eu volto pra falar com vocês, porque eu preciso ligar lá. Porque quanto mais tempo eu esperar, menos lugares eu vou encontrar. Então, vamos correr lá. Guys do céu, vocês acreditam que eu não consegui achar nenhum lugar que vende mesa e cadeira para alugar? Tipo, esgotou na cidade inteira de Franca. Eu liguei em todos lá, eu liguei em mais de 25 estabelecimentos e nenhum tem cadeiras para alugar. Você tá doido. A galera vai fazer festa mesmo nesse Natal, hein?
Mas o negócio é o seguinte, agora eu tô indo mais cortar o cabelo pra ficar curtinho, porque eu vou tirar pra lavar e daqui a pouco eu boto meu cabelo de novo. Então, daqui a pouco eu volto, guys. Pra vocês vai ser, sei lá, 3 segundos e pra mim vai ser talvez 1 hora ou 1 hora e 20, porque o Davi vai cortar também. Então, só bora. Então, guys, como é que vocês puderam ver, eu estou aqui em outro dia, eu não consegui ir ontem cortar o cabelo, mas hoje eu fui, hoje de manhã. Já acordei cedinho, já fui lá, cortei e ficou desse jeito, gente. O que vocês acharam, ó? Fazer uma geralzinha pra vocês verem, ó. Vamos lá também. Pra cima, pra baixo, pro lado, pro outro. E vamos fazer o seguinte, guys, ó. Eu quero saber a opinião de vocês, hein. Dê uma nota de 0 a 10 pro meu corte. O que que você achou? Dê uma nota nos comentários desse vídeo. Eu quero saber, hein, guys, porque senão eu vou ficar muito triste em saber que você assiste o vídeo, deixa o like, mas não comenta, não conversa comigo. Então, escreva aqui nos comentários uma nota de 0 a 10 pro meu cabelo. Pode ser sincero, eu não vou ficar chateado. Se você colocar 0, eu vou entender também, mas escreve aqui o que que eu vou ficar chateado se você ver o vídeo e não comentar, beleza? Então, guys, o negócio é isso. O ponto-chave do vídeo era esse. Eu ia cortar meu cabelo, fazia um tempo que eu não cortava, desde quando eu fui para os Estados Unidos, eu não cortei. Peraí que chegou uma mensagem. E aí, agora, depois de um mês que eu voltei de lá, eu cortei. Meu cabelo já tava grande e agora tá curtinho. Eu acho que ficou bom, eu curto, eu gosto desse corte. E é isso, guys, tamo junto. Eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo e até mais.